Bom, a gente está aqui com o Marconato, Edivaldo Marconato e o João Lino, presidente da Associação Comercial Empresarial de Oswaldo Cruz e também o gerente da entidade, nesse encontro que a CIOC realiza no Angatu Hotel, celebrando o Dia do Comerciante. Marconato, é um momento de confraternização, de alegria para todo mundo que trabalha diariamente e arduamente aí no comércio de Oswaldo Cruz, né? Sim, hoje é o dia do comerciante, uma profissão importantíssima para a nossa economia, uma data que a gente fica muito feliz de poder estar confraternizando com um amigo, né, da mesma profissão, a profissão que leva receita, renda para o nosso município, né, que é uma da profissão mais importante que temos aqui. É uma do comércio hoje da cidade. Ela entrega ali 60% da mão de obra do nosso município. Nós temos ali 80% do comércio, tanto de produtos como de serviços. 80% é desse ramo de atividade, que é do comerciante que faz. Então, o comerciante é importantíssimo, essa profissão, para a nossa cidade e para que ela sempre venha a progredir. A gente fica muito feliz na data de hoje, que está confraternizando com nossos amigos, né, comerciantes, associados à Associação Comercial, e também por estar sempre sendo atendido, ter a resposta, né? Essa união de todos os comerciantes junto à Associação Comercial é muito importante e nos deixa muito felizes nessa data. João, é uma história de 60 anos da entidade, e vocês sempre valorizando a figura do empresário, do comerciante, do industrial aqui na cidade de Oswaldo Cruz. É um momento de festa realmente para todo mundo, né? Não tenha dúvida, nós valorizamos muito os nossos empresários, esses nossos associados, que a gente conta hoje, graças a Deus, com mais de 600 associados, na qual nós temos que parabenizá-los por essa data marcante, que é 16 de julho. O seu dia é comemorado intensamente no país. Então, isso para nós também é gratificante, e nós, da entidade, temos trabalhado bastante com prestação de serviço para atendê-los da melhor forma possível. Legal.